Oi, gente, tudo bem com você? Meu nome é Carol Teixeira, esse é o canal Nas Mochilas e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre como são os bloquinhos em São Paulo. De início, eu já quero pedir desculpa pelos barulhos, hoje é sábado de manhã, geralmente é um pouco mais agitado, então se vocês ouvirem muito barulho, já quero pedir desculpa por isso. Então eu vou falar um pouquinho, gente, sobre os bloquinhos de rua de São Paulo que bombaram agora em 2020. São Paulo foi um dos destinos mais procurados pra galera viajar neste carnaval de 2020. Já tava bombando meio que em 2018, começou a pegar mais em 2019, mas esse ano foi total, desbancou Salvador, desbancou Rio de Janeiro, segundo uma pesquisa da Decolar. Então fica aí para saber como que funciona os bloquinhos aqui em São Paulo, os bastidores, né? Como que você faz para curtir esse carnaval aí de boa e dar tudo certo. Roupa confortável. Eu sei que às vezes a gente quer elaborar as fantasias e deixar elas mirabolantes, mas assim, pensa que você vai andar durante o dia inteiro, você vai acompanhar um bloco, então pensa que é um dia inteiro e você precisa estar confortável para isso. Então nada de roupas muito difíceis, por exemplo, para meninas, body. Body é difícil demais. Se você quer fazer xixi rápido e tal, o body já complica um pouquinho. Outra dica que eu posso dar para vocês são os tênis para deixar seu look mais confortável, são os tênis de academia. Esses tênis são os melhores para isso, porque você vai andar durante o dia inteiro e não vai sentir dor no pé, problemas nas costas. Tem muita gente que tá chegando nos 30, né? Sente um pouquinho. Mais uma dica: como levar o seu dinheiro ou o seu cartão? Eu indicaria ou pochetinha dessas que você põe aqui cruzado, né? Que ficam mais próximo a você, ou a doleira. A doleira seria a melhor opção, que para quem não sabe, doleira é uma bolsinha que você coloca por dentro da roupa, tipo uma pochete, mas menorzinha, que você coloca por dentro da calça, geralmente. Você deixa tudo lá, cartão, celular, dinheiro, e ninguém sabe nem que você tá com bolsa, né? Então a doleira é a melhor opção. Mas se você não tiver, pode ser a pochetinha, a bolsinha, aquela bolsinha de lado que fica mais próximo aqui, mais protegida. Gente, aqui a gente só usa metrô nessa época do ano. Os metrôs são muito bem interligados e os bloquinhos, eles geralmente são próximos às estações de metrô. Inclusive, se você entra nos sites que indicam os bloquinhos de rua de São Paulo, eles já te indicam quais são os metrôs mais próximos para você já descer na estação e já seguir o bloco, né? Na concentração do bloco. Então, não deixa, tipo, não pega carro, tenta evitar Uber, sabe? Porque senão você vai ficar muito tempo no trânsito. Se você vai de carro, não tem lugar para estacionar. E também a segurança, né? Se você vai beber, não dirija. Tem todos esses quesitos aí para você poder curtir tranquilamente. Ainda nessa dica de metrô, compre a sua passagem de ida e volta antes, no começo. É muita, muita fila. Tem estações que ficam muito cheias, dependendo do ponto exato da festa. Mais uma dica para quem tá indo de metrô, para quem quer ir de metrô, é encontrar as pessoas que você quer encontrar, seus amigos, as pessoas que você marcou no metrô. Também, se você vai pro bloco, se você quer se encontrar no bloco ou na concentração, você acaba se perdendo. Aí vira aquele eterno tipo, ficar ligando onde você tá, cadê você? Já passei muito por isso. Encontra no metrô, vai todo mundo junto. Todo mundo dá a mãozinha, dá? Não precisa dar a mãozinha, tô zoando. Mas assim, todo mundo junto sai de um ponto, vai pro outro e acabou, entendeu? Outra opção, outra dica para que eu dou pra vocês é para vocês levarem, se possível, em dinheiro o valor que vocês vão consumir e gastar nesses eventos. Porque além de você ter um desconto, por exemplo, geralmente são 3 cervejas por R$ 12. Se você leva em dinheiro, você paga 3 cervejas por R$ 10. Então, além de você economizar e ser mais rápido, prático, fácil, e no cartão demora um pouquinho mais. Se você dá em dinheiro, paga, pega, leva e já vai. Além de ter essa opção, ainda tem segurança.
porque tinham alguns casos acontecendo, inclusive com uma conhecida da minha chefe aconteceu. Ela foi passar o cartão e eles trocaram o cartão. Geralmente Nubank, que é muito igual, a pessoa troca, você nem percebe, para ficar atento aí em questões de segurança. Tudo bem que o cartão você pode bloquear e tal, né? Mas até a burocracia, dor de cabeça, carnaval, você está se divertindo, você quer pensar no seu conforto, essa seria a melhor opção, levar em dinheiro. E a última dica, mas não menos importante, hidrate-se. Que você quer curtir, aproveitar, que às vezes você nem pensa em tomar água, mas é muito importante para sua saúde hidratar. Eu tô parecendo uma tia, uma mãe, mas é verdade, gente, hidrate-se muito. É, tem muitos pontos que você consegue comer, né? Então você vai encontrar uma barraquinha de cachorro quente, vai encontrar uma lanchonete. Sempre que você encontrar aí esses pontos nos blocos, gente, para comer. É muito importante, sério. Para você conseguir aguentar até o final do dia, para você conseguir voltar em segurança para casa. Tudo certo, para ficar tudo bem. Então come bastante, come antes de ir, porque é uma festa maravilhosa, né? Então a gente quer curtir, a gente não quer ficar ruim. Mas só mais uma dica, gente. Tomem cuidado, fiquem juntos com seus amigos, não se separem. Se você vê alguém passando mal, que tá sozinho, tenta ajudar aquela pessoa. Não arrumem treta, não arrumem briga. O carnaval é pra se divertir, não é pra brigar. E é isso, gente. Acho que essas são as dicas principais. Faz acho que uns 4 anos que eu não viajo mais em carnaval, que eu só fico nos bloquinhos. Mas se você vai pra uma praia, geralmente é um pouco mais lotado. Aí você fica com dor de cabeça pra fazer as coisas, sabe? Aí geralmente acaba a água. É esse tipo de coisa que acontece quando a cidade fica super lotada. Então a gente acaba nesses últimos 4 anos, a gente acabou preferindo ficar em São Paulo mesmo e curtir os bloquinhos, que são maravilhosos, baratos, né? Tipo, são meios de diversões baratos, econômicos. E acho que é isso, gente. Se eu esqueci de alguma dica, se você acha que faltou alguma dica aqui muito importante, deixa aqui nos comentários. Obrigada se você assistiu até aqui. Até o próximo vídeo.